Xelele, xalala, a aula vai começar. Olá, garotada, voltamos aqui para nossa aula, nosso momento da aula de matemática e ciências da natureza. Espero que vocês estejam muito bem para a gente continuar aqui com a nossa aprendizagem, tá bom? Segundo momento da nossa aula. Um assunto muito legal. Vocês vão se divertir e aprendendo, que é o mais legal. Vou mostrar agora a apresentação da nossa aula de hoje, tá? Mas, aliás, antes de mostrar a apresentação, que eu já ia me esquecendo de pedir para você colocar aí a tarefinha, a atividade da aula de hoje, tá? Pede aí para o seu responsável, para sua mãe, seu pai, a pessoa que está aí com você, para te dar a atividade da aula de hoje, tá? Aula do dia 23, de Matemática e Ciências da Natureza. Já separa aí, tá? A atividade junto com um lápis, tá bom? Agora sim, vou mostrar a apresentação. Na aula de hoje, aula 14, né, de Matemática e Ciências da Natureza. A gente vai aprender sobre calendário e sequência numérica. Com essa aula, vocês vão aprender que os números, eles são organizados em uma ordem lógica, que vem um depois do outro. E a gente vai aprender isso observando um calendário. Aquele assunto que a gente já viu, você já conhece um calendário e já sabe que os dias, né? Os meses, anos, dias são organizados em sequência, vem um depois do outro. É isso aí que a gente vai ver na aula de hoje. Vamos lá? Então, criançada, um calendário serve para organizar o tempo, né? E ele mostra o tempo em meses do ano, em dias da semana, em semanas, né? Quantas semanas tem um mês? E observe que no calendário vem, ó, um mês depois do outro. Primeiro mês do ano é janeiro. Depois de janeiro vem fevereiro. Depois vem março. Depois vem abril. Depois vem maio. Depois vem o mês de junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. Observem que um depois do outro. Essa organização se repete todos os anos. Em 2020 foi assim, em 2021 o calendário está organizado assim, em 2022 o calendário vai estar organizado assim. Nunca vai inverter a ordem. O primeiro mês do ano sempre vai ser janeiro. O último mês do ano sempre vai ser dezembro, porque tem uma ordem, uma sequência para ser seguida. Vou mostrar agora esse exemplo aqui, que está mostrando o calendário do mês de janeiro de 2021. Esse mês já passou, né? E a gente vai mostrar só como exemplo. Quando a gente olha esse calendário, a gente logo identifica o nome daquele mês, que é janeiro. Depois vem mostrando o ano, que é 2021. Depois vem uma linha mostrando os dias da semana. Cada letrinha dessa representa um dia da semana, ó. O D de domingo, o S de segunda-feira, o T de terça-feira, o Q de quarta-feira. Outro Q aqui mostrando que é quinta-feira, o S que vem depois do primeiro Q, do segundo Q, mostrando que é sexta-feira, e o segundo S mostrando que é o sábado. Então, o primeiro dia do mês é representado pelo número 1. Depois do número 1, vem qual número? O número 2. Depois vem o número 3. Número 4, número 5,
assim por diante, até chegar no último dia do mês, que é o número 30, ó. Olha, representando aqui o penúltimo, aliás, que o mês de janeiro tem 31 dias. A gente já falou que tem uma variação, né? Tem meses que tem 30 dias, tem meses que tem 31 dias. O mês de janeiro tem 31 dias. Então, a gente já viu que vem aqui na sequência. 1, 2, 3, 4, 5. Vem aqui, ó, todos os dias do mês até chegar nos últimos dias finais, o 30 e o 31. No calendário, a gente também observa as datas comemorativas daquele mês. Olha aqui o número 1. No dia 1º de janeiro acontece a confraternização, né, do ano novo. As pessoas comemoram um novo ano que está começando. No calendário, a gente também consegue visualizar as luas, o período da lua, a fase da lua, se está minguante, se está nova, se está crescente, se a lua está cheia. Vocês observaram que o calendário está organizado em uma sequência, vem um dia depois do outro. Essa sequência representa a sequência numérica, uma sequência de números. Olha como está aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Uma sequência. Do 15 por diante, você pode seguir. Depois do 15 vem 16. Enfim, um após o outro. Tem até uma musiquinha legal para a gente aprender, saber como é que a gente conta. Vou cantar só um pedacinho para vocês aprenderem, ó. É assim: número 1, número 1, número 2, número 2. Ele vem depois do 1, faz tum-tum, tá, faz tá-tum-tum. Mas pera aí, que falta alguém aí. Número 3, número 3. Ele vem depois do 2, faz tá-tá-tum-tum, faz tum-tum-tá-tá. Mas espera aí, que falta alguém aí. Número 4, número 4. Ele vem depois do 3, faz tá-tá-tum-tum, faz tum-tum-tá-tá. Mas espera aí, que falta alguém aí. Número 5, número 5. Ele vem depois do 4, faz tá-tá-tum-tum, faz tum-tum-tá-tá. Mas espera aí, que falta alguém aí. Quem é que vem depois do 6? Do 5, quer dizer? É o número 6. Gostaram da musiquinha? Já aprendeu que um número vem depois do outro, obedecendo uma sequência? Muito bem. Agora eu vou mostrar para vocês um joguinho para a gente treinar a sequência numérica, tá? Vejam o link que eu coloquei aqui na apresentação, que vocês podem copiar para acessar esse joguinho, tá? Esse link não está aí na sua atividade, então você pode copiar ou pode tirar uma foto para não esquecer. Se quiser tirar foto, pode assistir o vídeo outra vez e olhar onde é que está o link, tá? Vamos acessar esse joguinho? Vou mostrar aqui para vocês esse joguinho da sequência numérica. Que número vem depois do número 1? É o número 2 ou o número 3? Eu acho que é o número 2. Vamos lá? Ver se a gente acerta. Pronto, acertamos. Agora, depois do número 2, vem o número 4 ou o número 3? Vem o número 3. Eba! Acertamos. Depois do número 3, vem o 4 ou vem o 5? Vem o número 4.
Quem disse quatro acertou. Muito bem. Depois do número 4, vem que número? O 5 ou o 6? O 5, acertamos. E depois do 5, vem o 6 ou o 7? 6, né? Isso aí, garotada. Esse joguinho é muito divertido e vocês podem continuar jogando aí, aprendendo e se divertindo com seus pais, com seus irmãos, com seu tio, com sua avó, né? Pode continuar a brincadeira aí, em outro momento, porque agora a gente vai voltar aqui para aula e vai pegar a atividade de hoje, né? A atividade do calendário, para a gente responder juntinho. Eu vou ler o que se pede na atividade e você vai me acompanhando, tá bom? Na sua atividade, diz assim: complete o calendário com os números que estão faltando. Esse aqui é o calendário do mês de abril de 2021, que a gente já viu nas aulas anteriores. O primeiro dia do mês é representado pelo número 1. Depois do número 1, vem que número? Quem disse 2, acertou. Muito bem. Aí depois do 2 vem o 3, o 4. E depois de 4 vem qual número? O 5. E depois do 5? O 6. Aí vem o 7. Depois do 7, vem qual número? O 8. Depois do 8, vem o número 9. Vamos ver como é que continua a sequência? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. O mês de abril só teve 30 dias. Agora responda aqui embaixo. O número 6 é qual dia da semana? Vamos localizar aqui onde é que foi que a gente colocou o número 6. Aqui, antes do número 7. O número 6 foi uma terça-feira. Ó, o nome dos dias da semana estão aqui em cima. E é possível ver, ó, terça-feira. O número 10 está em qual dia da semana? Quem disse sábado acertou. Muito bem. O número 10 está no sábado. E você vai colocar aqui, ó, o nome do dia, que é o sábado. Agora que você já fez essa atividade, a gente tem uma outra, uma atividade complementar. Vou sugerir que você assista o vídeo Os Índiozinhos lá no canal do Bob Zoom. Você vai olhar esse link aí que tá aqui no vídeo, tá? Você vai copiar esse link. Esse link também tá escrito aí nas orientações da sua atividade de hoje, tá? E aí, nesse vídeo, está ensinando a fazer uma dobradura de um barquinho, de uma canoa. Para enfeitar esse barquinho, você pode pegar pregadores de roupa e colocar no barquinho para representar os índios. Chama aí a família para assistir com você e se divertir. Então, crianças, a gente vai aprender agora a fazer um barquinho de papel
tá? Do jeito que vocês vão aprender assistindo lá aquele vídeo. E o vídeo também tá mostrando uma musiquinha legal, né? Como era? Um, dois, três índiozinhos e um no pequeno bote. Quatro, cinco, seis índiozinhos e um no pequeno bote. Quando iam pelo rio abaixo, quando o jacaré se aproximou. E os índiozinhos no pequeno bote, quase, quase virou. Continuem lá assistindo o vídeo para aprender a música direitinho. Agora, eu vou pedir para você pegar uma folha de ofício, de caderno, pode ser também, usada. Ó, a que eu estou usando aqui já foi usada. E é com essa folha que a gente vai fazer o nosso marquinho de papel. Presta bastante atenção nas orientações. Você vai pegar a sua folha, essa pontinha que ela tem aqui, ó, essa aba. Você vai pegar essa aba da parte de cima e vai encontrar com essa aba da parte de baixo, ó, dessa forma. Tá vendo? Depois que você fizer isso, você passa a mão aqui do lado, vai dobrando, tá? Pra sua folha ficar assim. Sua folha tá desse jeito? Então tá bom, vamos continuar. Agora você vai pegar essa aba daqui e vai encontrar com o meio da folha, formando um triângulo, ó. Vai dobrar aqui até o meio, formando um triângulo. Assim, tá vendo? Faz do outro lado também. Assim, ó. Quero que sua folha fique desse jeito. Ó. Vai ajeitando aí para que o seu barco fique bem bonito. Agora, crianças, que ficou essa parte da embaixo aqui da folha, ó. Essa parte daqui, você vai dobrar para cima. Tá? Viu essa parte aqui? Você vai dobrar para cima. Faça isso dos dois lados. Dobra dos dois lados, tá? Essa parte que ficou embaixo. Para sua folha ficar assim, ó. Sua dobradura vai ficar assim. Tá vendo? Tá vendo essas orelhinhas que ficaram aqui? Vamos colocar elas para dentro? Dobra para dentro. Assim, ó. Faz isso dos dois lados. E aí a gente vai ter, ó, um triângulo. Se você colocar a mão aqui nessa parte, vai ver que já temos um chapéu de marinheiro, ó. Já temos uma dobradura e um formato de um chapéu. Mas a gente não vai parar por aí, porque o que a gente quer fazer é um barquinho. Então você vai fazer o seguinte agora. Você vai pegar esses dois lados aqui e vai vir encontrando eles, ó. Vai dobrando para que eles se encontrem. E vai passar a mão dos lados, tá? Fique bem dobrado para o seu barquinho não abrir depois, tá? Tem que ser um barquinho resistente. Sua dobradura tem que ficar desse jeito. Agora, a gente vai continuar dobrando. Tá vendo essa pontinha aqui? Você vai trazer ela pro meio, ó. Vai dobrar ela e encontrar ela com o meio da sua folha, com o meio da sua dobradura. Pra ela ficar assim. Faça isso dos dois lados. Dobrou. Passa a mão aqui em cima pra ficar
dobrado direitinho para não abrir depois, tá bom? Fez isso, sua dobradura vai ficar assim. Agora chegou o grande momento. A gente vai abrir esse tanto de dobradura que a gente fez. Tá vendo aquela parte que ficou assim? Uma ponta de um lado, uma ponta da outra. Você vai segurar nessas duas pontas e vai abrir, vai puxando ela devagarzinho. Puxa devagar, porque se você puxar rápido, vai rasgar, tá? Vai puxando e vai já ajeitando ele, tá? Dobrando para dentro, para ficar já num formato de um barco. Vai dobrando e sua dobradura você vai ajustando à medida que você for abrindo. O meu aqui já tá com o formato de um barco. E o seu? Tá ficando bonito, né? Vai dobrando aí para ele ficar bem bonito. Passa a mão dos lados. Aí você vem aqui e coloca a mão nessa abertura aqui embaixo, ó. Olha o seu barquinho pronto. Olha o seu barquinho pronto para ir navegar. Tá vendo? Você pode, se o seu papel não for colorido, depois você pode pintar esse barquinho, pode escrever o seu nome, tá? Capricha aí na decoração desse barquinho. Espero que vocês tenham aprendido e se divertido bastante fazendo o barquinho de papel com a Marcela. Agora, crianças, vamos relembrar o que a gente viu nessa aula de hoje? A gente aprendeu hoje sobre a sequência numérica e também relembrou a organização do calendário. Vimos que num calendário, os dias de um mês estão organizados em uma sequência, nenhum depois do outro. Da mesma forma que no calendário, né, maior, os meses do ano estão organizados um depois do outro, obedecendo uma sequência, uma ordem lógica, que não se inverte, que um vem depois do outro. Vai ser sempre daquela mesma forma. O um sempre vai vir primeiro, depois vai vir dois, depois vai vir o três. Né? O 3 nunca vai vir depois do 1. O 3 sempre vai vir depois do 2, seguindo uma ordem, uma sequência. A gente viu também um joguinho muito divertido, falando sobre sequência numérica, que você pode jogar depois, aprender aí com os seus familiares. E por último, a gente aprendeu a fazer um barquinho de papel, uma dobradura. Até uma musiquinha nova a gente aprendeu. Eita, que essa aula hoje foi muito legal, né? Espero que vocês tenham gostado muito. A gente vai se ver agora no nosso próximo encontro. Beijo grande. Tchau!